Ministeriu Edukasaun seidauk loke bolsa kandidatura ba profesor Ensinu Sekundariu Jeral no Tekniku Vokasional. Mas que Ministério da Educação loca na bolsa candidatura para professor Cira e ensino primeiro, segundo no terceiro ciclo, mas beira da UNE, para escola secundária geral, na escola secundária técnico vocacional, se dá o cloque bolsa candidatura para professor, também se dá o qual levantamento de dados. Mas beira do diretor geral ensino secundário geral, no ensino secundário técnico vocacional, tempo para se dá o bolsa candidatura, também ensino secundário geral, no ensino secundário técnico vocacional, menos professor. Con el reclutamiento de bolsa de candidato en el Ministerio de Educación durante el halao, en el momento de levantamiento de datos, se va a dar el ensino preescolar, el ensino básico. Por tanto, el ensino secundario, en el momento de la equipa de levantamiento de datos, se lo consigue. Y por tanto, en el secundario general, tengo vocación en el la IA. No hemos hecho la situación en el SAN. Também da NEMA, foi ainda que a discussão e a sexta-feira Liba, a quinta no sexta, quarta no sexta-feira Liba, excelência ministra, o secretário de Estado, a reunião nível político, não há uma orientação para ensino secundário geral, tem que arrumar uma preparação para formar uma equipa ainda para atuar um levantamento de dados ou nível municipal para ver entre dados. Para atuar o processo de recrutamento correndo à Direção Nacional do Recurso Humano do Ministério União. Levantamento de dados e também atuar o cliente de União, lá em Haiti, e dados gerais e esmaquia. Portanto, o Ministério da Educação necessita de voto. Há o plano de detalhe no cliente para o futuro e a bela continua a sua situação. Então, identifica o professor Cira Macamora. Si el salario la oje la más será condición saudí la permite si la honor y dané categoría y está tengo que buscar dalan para solucionar. Estaba y dané y está precisa levantamiento de datos para análisis, clean y día como loco y está bajo el reclutamiento. Tarde fulano y dané la rang. Más tarde fulano y la rang. Hoy por si la fila va a un escritorio. A usted presenta lista equipo conjunto en el juicio dirección si la vemos que se involucra la rang para levantamiento de datos para silencio aprueba pronto tú mai a mi jalón una reunión técnica. O a minha dirigência ao nível municipal e depois ao mesmo tempo circular saiona para a equipa tunona. Ida nem agora da camisa, talvez para a minha agenda. Antes de diretor de escola secundária 4 de setembro, até durante o Ministério da Educação, lá estende o contrato, professor Siranebe, antes de Hanorin e a escola refere, não dificulta o processo de aprendizagem, também será menos professor. Adere Ximenez, Merenciana Martins, GMN.